comia as cabanas, eu comia as cascas, depois eu comia a banana. Mas tem que ter um padrão, você fica fazendo buraco pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, é um que padrão, que vai acontecer? Vai ficar cheio de... Aqui ó, isso aqui foi numa colheita agora nessa tarde aqui, que o operador da máquina aí, chefe, como é que tá a temperatura aí? Boa tarde, tudo bom? E a temperatura na máquina? Uns dá, cento e poucos graus mais dá ou menos. Dá pra suportar? Suportável, né? É o serviço da gente, tem que fazer. Doutor, e as pessoas que reclamam do preço do ovo, da galinha, da canjica... O que você diria para eles? Que só da colheita tá desse jeito. A gente procura até uma explicação mais técnica, né? Porque assim, dizer vem para cá fazer é um termo assim um pouquinho ignorante, né? Aí deixa eu ver, vamos procurar algo mais técnico, né? O preço do combustível, da mão de obra, os insumos, né? Tudo triplicou praticamente. O preço das máquinas, a gente tá aqui com uma maquininha velha. Não é? Porque uma máquina nova isso é 2 milhões de reais. Quebra uma pecinha de nada, tem que parar, tem que buscar a logística, tem que ser em outro exatamente, lugar. Aqui na nossa região é um pouquinho difícil porque não tem assistência técnica, né? Tem que estar emendando, quebrando e remendando, né? Emendando e remendando. Mas mesmo assim é um amor grande pela causa, né? Eu vejo o empenho de vocês aí. A gente é apaixonado pelo que faz, a verdade é essa, né? Eu acordei 4 horas da manhã, mas 4 e meia você já estava na... A gente tem outras profissões, né? Mas a gente deixa de estar no escritório para estar aqui no campo, né? Porque gosta, né? Pois é. Ó, pessoal, falando em outras profissões, esse aqui é um advogado. E aquele ali, ó, que está colhendo também, ó. Doutor Aldrin, outro advogado. Os homens do agronegócio aqui do Lago da Pedra. Aqui na região da Copaíba, município de Marajá do Sena. Valeu, doutor. Um abração aí. Obrigado. Muito bom estar com vocês aqui, viu?